tô cedo mesmo. Tira outra corda, bota na casa dela. É, dê fuga não, pô. Vai agora. Pega no pé dela aí, Pedrinho. Arrasta ela aí agora. Isso. É. Tira do chão da piada. Bota a calda por dentro da perna. A calda por dentro da perna. Tem quatro cordas, já tem uma na mão. Errado não, né? Segura no queixo, bota a mão no queixo, não aguenta não, no queixo, no, na frente você toma o corpo, pô. Não, mas ela faz essa corrora aí. Mas, bora. Pegue o boi, rabo pra mim, eu vou puxar pra valer e ouvir o povo dizer: vaqueiro bom é assim. Pegue o boi, esteira, e passe o rabo pra mim.